GK detona o Sonny Abrão após crítica e abandona a entrevista. Influencer foi criticada por apresentadora durante o programa Tarde é Sua por investir milhões em sua festa de aniversário, intitulada Farofa da GK. Não tá sabendo? Vem que eu te conto, mas se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho de notificações, que todos os dias trazemos notícias quentinhas para vocês com as principais notícias da internet e do mundo dos famosos. Oi, pessoal, tudo bem? Esse é o canal Me Conta aí Mulher e vamos trazer novidades pelo mundo para vocês, com as notícias de realities, fofoca e muita curiosidade. Uma verdadeira torta de climão saiu do forno na noite da última segunda-feira. JK soltou o verbo ao ser entrevistada por uma equipe da Rede TV durante a festa de aniversário de Simaria Mendes. Sem papas na língua, a influenciadora digital aproveitou para rebater as críticas que recebeu de Sônia Abrão. A apresentadora do Tarde é Sua chamou a influência de ridícula durante o programa vespertino por investir um valor milionário na farofa da GK, enquanto as pessoas morriam de fome no Brasil. GK aparece em um vídeo compartilhado pelo perfil de fofocas de Rainha Matos. Ela nem sabe o que ela estava falando, então procura saber, amor, o que você está falando antes de o que sair falando no seu programa de merda. Disparou a digital influência que, após a fala, largou o microfone nas mãos do repórter Bruno Talamo e saiu andando. O profissional da emissora até tentou argumentar e chamou ela para conversar, mas a digital influência não retornou. Bom, vamos entender a confusão, né? A confusão começou quando Sônia Abrão criticou GK ao vivo em seu programa exibido no último mês. A comunicadora comentou sobre o valor de 8 milhões que a influenciadora digital está investindo na farofa deste ano e sugeriu que a artista usasse apenas a metade do dinheiro, doando o restante da quantia. Olha, você falar que você vai gastar 8 milhões em uma festa no país em que tem gente morrendo de fome é muita falta de consciência. Se é tão poderosa, gasta 4 milhões, que é o que parece que custa a festa. E os outros 4 você ajuda no plano social e distribuição de alimentos para as pessoas que estão precisando, disparou a apresentadora. Não acho que cabe em um momento como esse, tão delicado, de tanta dificuldade, a gente estar no país onde as pessoas estão sem emprego, onde as pessoas estão passando fome. Falar que vai gastar 8 milhões, gente, boa. Bota a mão na consciência e para de ser ridícula, acrescentou ela. Mas e aí, gente? Comenta aqui embaixo o que vocês acharam, o que vocês estão achando dessa treta toda. E fiquem ligadinhos no canal que a qualquer momento voltamos com mais notícia. E se você ainda não é inscrito, já se inscreve, porque trazemos notícias todos os dias para você. Beijos e até o próximo vídeo!